galera, o negócio aqui tá feio, hein? Aquele pedaço ali, ó, já subi duas ou três vezes, não consegui, vou tentar, ver se eu consigo bater o trio. O Juan vai filmar lá pra vocês verem as presepadas. Tiver medo de mandar a ponta de eixo pros quiabos, tá vendo aí? É isso aí, ó. É velho, é velho. Mas não sei se o Juan mostrou lá pra vocês lá. O bicho vinha enterrando bonito. Mas graças a Deus aí, ó. Tá vendo aí? Não consegui carregar mais lenha, o tanto que nós carrega de ontem, ó, mesmo tanto de ontem, não precisa mais que isso. Ficou bastante lenha lá cortado, ó. É isso aí, galera, ó. Dia a dia da roça. Se vocês gostou desse vídeo aí, ó, vocês que gostam dessas presepadas doidas aí, curte aí o vídeo aí, ó, comenta aí, compartilha com os amigos aí, quem não foi inscrito aí, ó, que gosta dessas presepadas aí, ó, tamo junto aí, muito obrigado a todo mundo que tá acompanhando nós nessas loucuras doidas nossas aqui, ó, a gente agradece todo mundo aí, um forte abraço, fica todo mundo com Deus, que agora é só alegria, agora daí pra cima aí é mamão com açúcar, aí é de boa, mas o pepino tá lá embaixo, ó, não vou conseguir. Vou puxar um pouquinho aqui pra ver se eu consigo. Aí, ó. Mas graças a Deus deu bom. Vambora, Juan. Bora que já é uma meio-dia mais ou menos. Mas valeu, galera. Tô indo nessa. Fui.